3, 2, 1! Cemitério Maldito, A Origem, 2023. Arquivo X, o filme. Arquivo X, Eu Quero Acreditar. Evolução. Ovelha Negra. Reflexos da Amizade. Um Elenco do Barulho. O Segredo. Amor por Contrato. Feitiço do Coração. Califórnia, Uma Viagem ao Inferno. Compton, A Última Missão. Brincando com a Morte. Mais de Mil Palavras. Totalmente Apaixonados. Coisas que Perdemos pelo Caminho. Siga, compartilhe, deixe seu like.